Com uma casquinha fininha e recheios cremosos que derretem na boca, as trufas são deliciosas, fáceis de fazer e uma excelente opção para vender. Para você que quer começar a fazer essas delícias com um custo mais baixo, eu vou ensinar hoje o passo a passo para fazer trufas econômicas perfeitas. Serão três sabores de trufas deliciosas e super vendáveis, e o melhor, você nem precisa usar o fogão. E assista esse vídeo até o final, porque lá no finalzinho tem dicas importantíssimas para o seu negócio. Você vai gostar. Quer aprender a fazer muitas delícias para comer em casa com a família ou então para vender muito? É só se inscrever aqui no canal e marcar o sininho de notificações para ser avisado assim que saírem novos vídeos. E já aproveita para deixar o seu joinha. Também não se esqueça de compartilhar esse vídeo com os amigos. Isso não custa nada para você, mas faz a maior diferença para a gente. Agora vamos lá? Prepara a sua cozinha e vamos para a receita. Nós vamos começar o vídeo falando sobre os materiais que você precisa ter para iniciar o seu negócio de trufas. O primeiro material que você precisa ter são as forminhas para fazer as trufas. Aqui eu tenho uma forminha de três partes, mas eu não vou usar as três partes dessa forminha. Vou usar apenas essa parte aqui de cima. A terceira parte e a parte de silicone eu vou retirar. A gente vai usar apenas a parte superior da forma para fazer as trufas. Então, o ideal, na verdade, é que você compre a forminha que tem apenas uma parte. Eu estou usando essa daqui porque é a que eu tinha em casa, tá? Mas você não precisa gastar com a forminha de três partes. Inclusive, a forminha simples de uma parte só é super barata, custa menos de R$1,50. Então, é nela que você deve apostar. Para fazer a casquinha das trufas, eu vou usar a cobertura fracionada. Se você preferir, pode usar o chocolate de verdade também. Mas a cobertura fracionada não precisa ser temperada, é só derreter e colocar na forminha. Para você identificar, né, e conseguir diferenciar essa cobertura do chocolate, é só observar a embalagem. Vai estar sempre escrito cobertura fracionada ou apenas a palavra cobertura, tá? Se você está começando, opte sempre pela cobertura meio amarga. Ela é menos doce, tem um sabor bem agradável e ela tem melhor saída, porque ela combina melhor com uma quantidade maior de recheios. Partindo para os recheios das trufas, a gente vai começar com uma trufa de chocolate. Eu indico sempre que você faça um recheio de chocolate para sua trufa, esse recheio não pode faltar. E aí, nesse caso, para o recheio, a gente não vai usar a cobertura fracionada, a gente vai usar chocolate de verdade. E aqui na embalagem, ó, vai estar escrito chocolate, tá? Não vai ter aquele nome cobertura fracionada. Toda vez que você encontrar escrito chocolate na embalagem, é porque a gente está falando de chocolate de verdade, chocolate nobre. Além do chocolate, a gente vai precisar aqui de duas caixinhas de leite condensado e também de três caixinhas de creme de leite. Pode ser o leite condensado e o creme de leite da sua preferência, tá bom? A gente também vai usar suco ou pó para sobremesa. Para embalar as trufas, a gente vai precisar desse papel, tipo papel de bombom, ou então papel chumbo. É importante que você compre papéis com estampas variadas para ficar mais fácil de identificar os sabores das trufas. E você vai precisar também de um pacote de mangas de confeitar. A minha preferência é pela manga do tamanho médio. E aí, com apenas esses materiais, você já consegue começar a sua produção de trufa. Agora vamos para a parte prática. A gente vai começar o nosso recheio pelo sabor morango. Para ele eu vou colocar aqui na tigela o leite condensado, o pozinho de suco de morango e vou mexer. O suco contém ácido cítrico, então ele já vai engrossando o leite condensado à medida que a gente vai mexendo. Olha como ele fica super consistente. O sabor fica bem forte, bem cítrico. Então agora a gente vai adicionar o creme de leite para suavizar e ele ficar na textura e no sabor corretos. Aí é só mexer até ficar tudo homogêneo. Depois de tudo misturado, é assim que fica esse creme mousse de morango. Olha como a textura dele é excelente. E à medida que ele vai descansando, ele vai ficando um pouco mais firme. Agora eu vou deixar descansar enquanto a gente prepara os outros cremes.
Para a trufa de maracujá, o processo é exatamente o mesmo. Eu vou colocar na tigela o leite condensado, o suco de maracujá, vai mexer. E agora que já está tudo dissolvido, eu vou adicionar o creme de leite. Aí é só mexer até ficar tudo homogêneo. Ele já está com uma consistência ótima, super cremosa, mas vai ficando ainda mais firme e mais cremoso à medida que ele vai descansando. Tá prontinho o creme de maracujá. Agora vamos para a ganache de chocolate? Agora nós vamos para o recheio de chocolate e para ele eu vou usar o chocolate meio amargo. Vou adicionar creme de leite. E vou derreter esses dois ingredientes no micro-ondas ou em banho-maria. Deixei no micro-ondas por 30 segundos e agora a gente vai mexer até ficar tudo bem integrado. E aí depois da ganache misturada, é assim que ela fica. Olha a cremosidade e o brilho dessa ganache. Se a sua ganache não ficar assim tão lisinha e brilhante como a minha, você pode batê-la com o fouet ou então com o mixer, que a textura fica bem parecida, fica perfeita. Enquanto eu preparava a ganache, os outros cremes descansaram e a textura do creme de morango, com esse período super curtinho de descanso, foi essa aqui. Olha como ele fica excelente para trabalhar, bem consistente. Já a textura do creme de maracujá depois do descanso é essa aqui. Olha como ele também fica super consistente, brilhante e muito fácil, muito prático de trabalhar. Quanto mais tempo esses cremes vão descansando, mais consistentes eles vão ficando. Esses são os sabores de trufas mais vendidos, então eles não podem faltar no seu menu. Agora vamos para as casquinhas? Para fazer as casquinhas eu vou usar a cobertura fracionada. Eu coloquei a cobertura no potinho e para derreter a gente pode usar o banho-maria ou o micro-ondas. No micro-ondas eu gosto de deixar em tempos de 30 segundos. E a cada intervalo a gente vai mexendo para ver se já está tudo derretido. Agora a cobertura fracionada está derretida e prontinha para a gente começar a rechear as nossas trufas. Eu vou transferir essa cobertura para uma manga de confeitar para facilitar o meu trabalho. E eu também coloquei os nossos recheios na manga de confeitar. Hoje nós vamos fazer trufas insufladas, que facilitam muito a produção. Insuflar é inflar, encher. E a nossa técnica consiste nisso, em colocar a cobertura na forminha e inflar essa cobertura com o recheio para formar o bombom. A vantagem das trufas insufladas é que elas são feitas muito rapidamente, bem mais rápido do que pelo método tradicional. E o processo é muito simples. Eu vou preencher as cavidades até a metade da forminha. E agora, usando o recheio na manga de confeitar, eu introduzo a manguinha aqui dentro e pressiono. Observe que eu preenchi até chegar quase na borda da forma. E vou fazer a mesma coisa com as outras trufas. Agora eu venho com a cobertura fracionada e cubro aqui onde a gente tem o recheio. Dou uma batidinha na forma para ficar tudo certinho. E vou fazer o mesmo com todas as outras cavidades. Preencha as forminhas com a cobertura fracionada. Insufle o recheio em todas as trufas, deixando mais ou menos 1 milímetro até chegar no topo da forma. E aí é só colocar a cobertura no topo. Dá uma batidinha para acertar o topo. E agora é só levar para a geladeira. Agora é só repetir o mesmo processo para as trufas de maracujá.
Você precisa ter cuidado para não encostar a manga no fundo da forminha, porque senão sua trufa vai dar errado. Eu vou encostar a manga no fundo dessa trufa aqui só para te mostrar o resultado depois que elas estiverem prontas. Hoje eu estou fazendo trufas insufladas, mas a gente também tem trufas feitas pelo método tradicional aqui no canal e com muitas variedades de recheio. Eu vou deixar o link delas nos cards no final desse vídeo e também na descrição para você assistir mais tarde. E novamente vamos fazer o mesmo processo para as trufas de ganache. Sempre tomando cuidado com o processo de insuflar. Não tenha pressa na hora de colocar o recheio. Se você pressionar a manga rápido demais e insuflar com muita força, pode criar bolhas de ar no bombom. E aí, tá gostando desse vídeo? Então já aproveita, curte e me conta nos comentários o que é que você tá achando. Se você tiver alguma dificuldade de espalhar, é só usar uma colher. Dou uma batidinha na forma para ficar tudo certinho. Agora é só levar as trufas de chocolate para a geladeira. Eu deixei as trufas na geladeira por mais ou menos 15 minutos e a forminha já está fosca, sinal de que as trufas já podem ser desenformadas. Se tiver alguma parte dela levemente grudada, como essa aqui, ó, é só passar a mão que ela já se descola na hora. E olha como ela fica perfeita e super brilhante. Nessa trufa eu afundei muito a manga de confeitar, então olha como ela fica com um defeito no topo. Então se cometer esse erro, essa trufinha vai estar perdida, dificilmente você vai conseguir reaproveitar. E aí depois de prontas, é assim que as trufas ficam. Com uma casquinha fininha e delicada e um recheio super aparente. Olha que perfeição essa trufa de maracujá. E por dentro, é assim que fica a trufa de chocolate. Olha que delícia de trufa. Casquinha fininha, recheio super chocolatudo. Não tem como resistir a uma maravilha dessas. E aí, para embalar, é muito fácil. Virei o papel, centralizo a trufa e agora, ó, a gente vai girar. Esse papel é um papel de torção, então depois de fazer essa parte, é só enrolar aqui as pontas. E aí a sua trufa tá totalmente embalada. Olha como é fácil e rápido. Eu escolhi cores diferentes, estampadinhas, que é para chamar bastante atenção. Se você preferir, pode usar o mesmo papel para as mesmas trufas, mas nesse caso você vai ter que etiquetar as trufas com sabores para não se confundir na hora de vender. Olha como as trufas ficam lindas embaladas dessa maneira. Ainda tá aqui comigo? Então corre nos comentários e me conta qual o seu sabor de trufa preferido. Já aproveita para deixar o seu joinha no vídeo. E se você quer ficar por dentro de tudo o que acontece na minha cozinha, me acompanhe também nas outras redes sociais. Eu deixei as informações de rendimento e precificação aqui embaixo na descrição do vídeo, certo? É só clicar embaixo do título do vídeo aqui para assistir. A validade dessas trufas é de até 10 dias. Se você for vender individualmente, precisa embalar no papel para trufas ou no papel chumbo. E aí pode conservar na geladeira. Já se optar por vender em caixinhas presenteáveis, o ideal é conservar as trufas em temperatura ambiente, porque quando você retirar da geladeira, elas vão suar. Nesse caso, a validade é de até 5 dias e você pode guardá-las em uma caixa de papelão bem fechadinha. Você pode fazer as trufas em tamanhos variados, maiores como essas que eu mostrei hoje, que são vendidas na unidade, ou trufas menorzinhas, para festas ou para presentear. Para vender na rua, na unidade, o ideal é que você procure locais com grande circulação de pessoas, locais cheios, mas onde as pessoas tenham tempo ocioso ou um tempo de lazer, como parques, praias, portas de faculdades, de escola, hospitais, no comércio, até mesmo dentro do ônibus, do metrô, nos sinais de trânsito, etc.
Esses locais são excelentes para vender, porque as pessoas têm tempo de ouvir o que você tem a dizer, de ver o que você tem para oferecer. É diferente de oferecer, por exemplo, nas estações e terminais de metrô e de ônibus, porque as pessoas estão correndo, estão impacientes e muitas vezes elas nem escutam o que você tem para dizer, já te cortam logo. Experimenta essas trufas aí no seu menu, depois me conta o que, que você achou, que eu tenho certeza que elas vão ser um sucesso. E aí, me diz, o que é que você achou das nossas trufas econômicas? Me conta também que outras receitas de face e venda você gostaria de ver por aqui. E se você quer conhecer outras trufas deliciosas e que deixam todo mundo com água na boca, eu separei alguns vídeos especiais para você. É só clicar aqui na tela para assistir. Te vejo no próximo vídeo. Um grande beijo e até mais!